A convenção do PSDB tornou público o que já vinha sendo anunciado: a candidatura de Luiz Humberto Carneiro à Prefeitura de Uberlândia e, compondo a chapa como candidato a vice-prefeito, Antônio Carrijo. O evento reuniu simpatizantes do partido, filiados de uma forma geral e membros do diretório regional. Antônio Augusto Anastasia, governador de Minas, o senador Aécio Neves e o prefeito Odelmo Leão sacramentaram o apoio à chapa do PSDB, que concorre às eleições municipais este ano. Luiz Humberto tem hoje todas as qualificações para dar continuidade a uma parceria que começou comigo, com o Odelmo, continua com a Anastasia, com o Odelmo, e continuará com o governador Anastasia e com o futuro prefeito Luiz Humberto. Nós estamos com um grupo tentando harmonizar essas posições em todo o estado. Estamos dialogando, mas vamos continuar o diálogo até o último momento. E a nossa intenção sempre foi uma, única: continuar a parceria que dá certo. Governo de Minas e Prefeitura de Uberlândia. Nós seremos sim candidatos, tudo legalizado, tudo certo. E o Tribunal de Contas já tomou essa decisão em 2005, 2006.